Em 90 segundos, tu não faz nenhum de hoje, mas eu te ensino as matérias que tu tem até hoje. Então senta aí e começa a quebrar TP pra ter energia pra tua mente processar e entender que a probabilidade de você e bem neném tá ligada direto aos meus raps também. Então começa com o humano, é só sei que nada sei, mas sei que saí da vida. E pra história eu entrei. Se o clima esquenta e tua caneta falhou, fica tranquilo, espera dela, dilatou com calor. Eu sou flor com oxigênio, dá pra completar, evoluir melhor que o Darwin. Poderia imaginar. Sem Senta o rabo aí, que eu vou te ensinar. Sometimes rap is the best way to learn, rapá. eu não compreendo, pero Não é do É só estudar e ouvir as dicas que eu dou pra você. Confere suas respostas e faz tudo com calma. Manda bem na redação, faz do fundo da alma. Esse é o tópico frasal, ainda tem argumentação. E a resposta pra você, eu deixei na conclusão. Se tá nervoso, se acalma pra mandar bem. E se liga nos vídeos que eu te preparo pro Enem. Ao vivo, estamos online! Fala minha gente, muito boa tarde! Você que tá aí nessa tarde calorosa do Rio de Janeiro. Encontro super importante pra gente hoje em mais uma live. Vocês me encontraram aí semana passada, semana retrasada, agora novamente. Eu trouxe um tema pra gente discutir hoje que vou te enganar, não. Tava comentando aqui com o Keila que está por trás das câmeras, que é um tema muito bom, aliás. É. Bom para pegar fogo nesse calor do Rio de Janeiro, tudo vai pegar fogo inclusive. Esse tema eu vou ver aqui pro para você ver melhor, espia aí. A apropriação cultural e seus efeitos no Brasil. E por que comentávamos nós que esse é um tema que vai pegar fogo? Porque eu tenho rede social, provavelmente você também, e deve acompanhar aí o um bocado de treta que rola nas redes sociais por conta dessa temática. Se você nunca ouviu falar em apropriação cultural, mais uma razão para ficar ligado na gente, porque justamente o fato de você desconhecer a expressão é que faz com que esse encontro seja tão importante. É um tema que eu não diria que ele é novo, não exatamente novo, mas a discussão sobre ele é uma discussão nova. Há cinco anos, por exemplo, eu praticamente não via nas redes sociais, não acompanhava aí nos telejornais as pessoas falando sobre apropriação cultural. De dois anos para cá, em grande parte em função da ação das redes sociais, a discussão sobre a apropriação. Criação cultural ganhou um novo fôlego, se encheu de ideologia e tá aí para gente discutir. Veja, é uma discussão, galera. E, como uma discussão, isso não significa que você precisa sair de um vídeo como esse dizendo assim: Olha, eu concordo com tudo que o David falou. Aliás, o que eu não quero é isso. Tudo que eu não quero no mundo é encontrar um monte de gente igual a David. Você imagina? Eu mal me aguento às vezes, quanto mais ter um monte de gente igual a mim. Eu quero que você também seja capaz de. Olhar para uma ideia e pensar, poxa, eu não acho bem assim, eu acho de um jeito diferente, David, eu tenho uma outra experiência de vida, eu entendo essas coisas de uma outra perspectiva. Pode mandar para o chat, a ela vai selecionando e vai enviando para gente. Sinta-se à vontade a participar e participar não significa concordar. Se você concordar comigo, eu vou achar ótimo. Significa que eu fui tão bom na minha argumentação que consegui a adesão do meu público. Se não. Significa que isso só prova que a temática é ainda muito controversa. Então, vamos começar pelo começo, como diria o poeta, fazendo a análise dessa frase temática, a apropriação cultural e seus efeitos no Brasil. E lembrando que as promoções estão aparecendo aí para quem quiser aderir, o QR é Code bonitinho na tela, hein? É sobre isso, é só acompanhar aí as promoções que vão aparecendo e, ao mesmo tempo que vai aprendendo, vai conhecendo um pouco mais sobre os nossos serviços também. Eu vou fazer o que eu sempre vou fazer quando vier discutir um tema contigo tá sempre que eu tiver aqui tarde manhã à noite em qualquer horário do dia e eu falar que nós vamos discutir um tema eu vou começar analisando a frase temática então não há como falar sobre um tema sem antes entender qual é o recorte imagina escrevi um texto incrível tá mas escreveu sobre o que eu pedi porque se você não escreveu sobre o que foi pedido de que vale que ele é incrível ele precisa ser incrível e ao mesmo tempo atender ao recorte então eu botei aí a frase temática pra gente a apropriação cultural e seus Efeitos no Brasil, reparem que eu fui sublinhando algumas palavras que eu considero importantes, porque afinal de contas, se a gente não compreender o que é a apropriação cultural, não compreender o que significa a palavra efeitos e não entender que o recorte geográfico é no Brasil, cara, significa que a gente já começou meio mal das pernas. Então, eu coloquei aí sobre apropriação cultural, eu coloquei um monte de interrogação, mas foi intencional, tá? Eu não bati com a cabeça na tecla do computador e foi digitando a vida inteira, não. Eu coloquei assim porque justamente. Essa é uma expressão que muita gente já ouviu falar, ah, eu já ouvi o pessoal comentar nas redes sociais um pouco de apropriação, mas nunca entendi muito bem, tem a ver com turbante, tem a ver com trança, tem a ver com dread. As pessoas ouvem falar sobre apropriação cultural, mas o que eu percebo dos meus alunos é que são poucos aqueles que de fato não entendem o que é o fenômeno da apropriação cultural. Então, antes da gente se posicionar diante da apropriação cultural, a gente precisa primeiro reconhecer o que é o fenômeno para poder, a partir de então... Saber quais são os seus efeitos, se são efeitos positivos ou negativos. Do contrário, a gente vai ficar falando sobre efeitos de um fenômeno que a gente sequer reconhece. Para conseguir defini-lo bem, eu fui lá e dividi, tá? O que é a apropriação cultural? Bom, primeiro, o que é a cultura? A cultura diz respeito ao conjunto de práticas, símbolos e valores que compõem um determinado grupo. Então, do relógio que eu estou usando nesse meu braço esquerdo, às pulseiras que eu estou usando, ao meu corte de cabelo, ao piercing que está na minha orelha, ao modelo da minha camisa, a minha religião, os meus valores, os meus princípios. Tudo isso diz respeito a um aspecto cultural. A cultura diz respeito àquilo que faz com que eu seja da forma como sou. E cada grupo tem os seus valores, tem os seus princípios, tem o seu comportamento. Se você sair daqui do Rio e ir lá para Recife. Você vai ver outros cortes de cabelo, outras ideias, outros comportamentos, outras gírias, outra culinária, outra vestimenta, porque cada espaço vai construindo os seus aspectos culturais. Então quando a gente fala que tudo é cultura, é porque tudo é cultura mesmo. O fato de eu estar com meu cabelo assim e que ela tá aqui de frente para mim com o cabelo num outro formato, é porque entendes que meninos costumam ter um tipo de cabelo, enquanto meninas têm outro tipo de cabelo. Isso também é cultural. Então os mínimos detalhes do nosso comportamento, da nossa vestimenta, do nosso corte de cabelo, das coisas que eu escolho comer, montam um pouco da ideia do que é Cultura. Cultura não é só música, filme, peça de teatro. Isso são peças, né? Isso são obras culturais, ninguém duvida. Mas a cultura também está em todos os cantinhos do nosso comportamento, desde que você se compare com outro grupo cultural e perceba outros símbolos, outros comportamentos, outros gostos. Entendendo que cultura diz respeito a todos os aspectos que compõem um grupo, o que é apropriação? A apropriação é um processo em que você vai lá e toma. A apropriação não é um movimento concedido, toma aqui, pega. Não, a apropriação é um movimento em que você vai lá e você pega, você toma, você se apossa, você se apodera. Então, quando eu falo sobre apropriação cultural, eu estou falando do processo em que alguém vai e toma de você um determinado símbolo e traga para mim. Eu vou lá nos seus aspectos culturais, olho para eles, percebo neles algum que me convém. E eu passo a usar para o meu grupo, em meu favor, a meu favor, do jeito que eu imagino. Então, apropriar-se culturalmente de algum grupo é ir até esse grupo, observar o comportamento desse grupo e escolher dentro desse grupo aquele elemento que me convém utilizar. Portanto, botei uma definição para a gente conseguir resumir a parada. Eu entendo a apropriação cultural e essa não é uma definição fácil, viu? Eu coloquei uma definição bem, bem, bem resumida, assim, um resumo do um resumo do um resumo do um resumo, um resumo. Eu digo que a apropriação cultural é o fenômeno social em que são utilizados elementos removidos de seu contexto e sociais por aqueles que não pertencem àquela determinada cultura. Então, por exemplo, eu, na condição. É, de uma pessoa X, não pertencente a um grupo cultural Y, por exemplo, eu não sou um indígena, certo? Eu não sou um indígena. Mas observando o grupo indígena, e eu digo grupo indígena porque é um grupo super heterogêneo no Brasil, a gente costuma dizer índio e categorizar o índio de uma mesma forma, mas há várias ramificações e genealogias aí do indígena. Então, esse grupo indígena que é super heterogêneo, eu vou lá, escolho algum elemento. Da cultura indígena para usar. Então eu vou escolher o cocar, por exemplo. A cocar, que para o homem branco, normalmente o cocar é o quê? Uma fantasia de carnaval. As pessoas pegam o cocar, é né? assim? É muito comum para quem curte carnaval, até para quem não curte também, é muito comum a gente ver pessoas usando cocar de índio, pinta o rosto de índio, usa lá a tanga e tal, alguns elementos, ou um arco e flecha e tudo mais. Então eu estou me apropriando de símbolos culturais. Indígenas em um dado momento da minha experiência de vida, que nesse caso é o carnaval, mas que podia ser em um outro lugar também. Estou me apropriando culturalmente de uma circunstância. Reparem então, eu fui colocando aí algumas imagens. Acabei de comentar sobre o Cocar. Né? Ou ainda os turbantes também são costumeiramente mencionados, as tranças, os. opa, passei demais, aí os dreads são elementos que a gente considera quando retirados do seu contexto de, né, o seu contexto cultural, como uma apropriação cultural. E aí sempre tem alguém que me pergunta, pode ser que você está aí já se perguntando na sua casa. David, mas não entendo muito bem por que que isso aí se chama apropriação. E por que, que a gente não chama de troca cultural? A gente não troca o tempo todo? A globalização não está aí trocando o tempo inteiro? A gente não tá, eu tô usando uma coisa do outro, outro tá usando a coisa do um, outro tá usando a coisa do outro. Por quê? Que só quando eu coloco lá um turbante na cabeça, sendo uma pessoa branca, tem alguém para me dizer que eu estou me apropriando culturalmente. O que diferencia então? Então eu não vou poder ouvir música americana, porque se eu ouvir música americana eu tô me apropriando da cultura americana. Não vou poder comer uh, dendê, não vou poder comer o meu acarajé, porque acarajé e azeite de dendê é da Bahia e eu tô me apropriando. Como é que vai ser isso? Que loucura vai ser viver se você entrar nesse mood? Não entra nesse mood, essa é uma espécie. Piral de equívoco. Eu vou já te explicar o que faz com que isso seja apropriação cultural e de repente me alimentar do Acarajé, ouvir uma música americana, ou ir no Recife dançar um frevo, sabe? Isso não necessariamente significa uma, uma apropriação cultural. Vou te dizer qual, o que, que distingue uma coisa de outra coisa. Aguenta aí. Por enquanto eu preciso que você entenda que a apropriação cultural é esse movimento de você retirar do contexto cultural aquele determinado elemento quando eu não pertenço. Aquele grupo, eu coloquei aqui uma afirmação e acho que parou aqui. Apareceu apropriação cultural e seus efeitos no Brasil. Nosso tema, fui identificando aí. Já coloquei apropriação cultural. Agora a gente já sabe o que é, não é isso? Já defini depois efeitos. Vamos falar sobre apropriação. Vamos falar sobre retirar. Esse objeto do seu contexto e vamos falar sobre os efeitos que essa retirada causa. Quando eu falo de efeitos, eu falo de consequências, eu falo sobre desdobramentos, eu falo sobre os frutos. Qual é o efeito? Qual é a consequência dessa apropriação para o povo brasileiro? E tem que ser brasileiro recorte geográfico. Então a gente está aí com as três pontas principais do nosso tema. Tudo bem por enquanto? Vocês estão bem, estão vivos? Defini o que é apropriação, identifiquei que o nosso foco são os efeitos e vou falar sobre a realidade brasileira. Lembrando que eu ainda tenho detalhes sobre o processo de apropriação cultural para te falar, mas por enquanto eu quero que você entenda isso aí. Todo mundo está feliz? Se não estiver feliz, pode manifestar a sua dúvida que a gente esclarece. Por enquanto tô, tô, tô indo, tá? Vamos começar então partindo de uma afirmação inicial? Eu vou partir de uma afirmação inicial problemática. Vou lhe dizer que a apropriação cultural é um problema para o Brasil e seus efeitos são preocupantes. Por que eu estou começando com essa afirmação inicial, David? Como é que você escolheu essa afirmação? Como é que você criou? Eu escolhi essa afirmação baseado na ideia de que eu quero problematizar esse tema. Por que eu quero problematizar? Bom, porque se eu estou falando de Enem, há a necessidade de apresentar propostas de intervenção. E já que eu tenho que apresentar propostas de intervenção, faz bastante sentido que eu parta de um problema. Então eu vou olhar a apropriação cultural e vou dizer que ela tem se mostrado um problema para o Brasil e que seus efeitos têm sido igualmente preocupantes. Vamos trazer algumas reflexões que justificam isso. Por que a apropriação é um problema? Por que se a gente fica trocando cultura o tempo todo? Como é que é isso? Porque certos símbolos, ao serem utilizados, nos, nos exigem uma, uma reflexão e outros não? E quais são os efeitos de se apropriar culturalmente de um povo? Talvez no final dessa minha discussão você pensa, caraca, eu nunca tinha pensado por esse ângulo. Não é que é verdade? de repente seja o caso da gente repensar um pouco certos usos realmente vou começar tá alguns algumas causas para esse quadro problemático da apropriação cultural primeira coisa eu estava inclusive conversando sobre com a Keila aqui um pouco antes da gente começar e a gente estava debatendo sobre o fato de que a apropriação cultural não é um debate individual o que eu quero dizer com isso eu vou te explicar mas para te explicar eu fui lá no site Politize ou politize e trouxe aqui uma frase com a qual eu concordo muito e eu acho que revela muito o que eu quero dizer com essa coisa de a apropriação cultural não é uma questão individual acompanha comigo a leitura para você entender o debate sobre apropriação cultural é sobre sistema capitalista que visando ao lucro transforma a cultura de um povo em produto mas não valoriza o povo envolvido nessa cultura o que está sendo dito aqui para gente? Está sendo dito que o debate sobre apropriação cultural não tem a ver com um ato individual. Vamos lá, eu como pessoa branca decidi usar um turbante num dia X. Posso ou não posso? Devo ou não devo? Serei criticado ou não serei criticado? As pessoas devem criticar ou não devem criticar? Porque o, o turbante pertenceria ao espaço da cultura negra e eu, como pessoa branca, estou me apropriando disso. Se você começar a entrar nessa discussão, você não entendeu nada sobre o que é apropriação cultural. Porque a apropriação cultural não é sobre ficar policiando as pessoas. Você entende o meu ponto? Não é sobre apontar o dedo para o outro e dizer assim: Olha, tá vendo? Você é branco. Está usando turbante, ou olha, tá vendo? Você é branco, está usando dread, ou olha, você está usando um elemento de outra cultura. A coisa não é individual, no sentido de que existe um sistema capitalista que envolve tudo isso e que cria, sobre certos símbolos, uma noção de valor, coloca, inclusive, produtos caríssimos. Né? Há pouco, há dois anos, nós estávamos vivendo a, a época do turbante, era uma febre, tinha um monte de blogueira ensinando como dar nó no turbante, vocês acompanharam? Esse, esse... E aí tinha um jeito X, um jeito Y de dar nó no turbante. A reflexão que você tem que fazer é: cara, será que esse sistema capitalista que coloca 200 reais num pedaço de pano é o mesmo sistema que propõe reflexões sobre esse povo negro? Já que esse turbante vem de um espaço cultural normalmente desvalorizado? Por que a gente pensa sobre o objeto que vem de uma cultura X e não pensa sobre as pessoas que produzem essa cultura? Vocês estão entendendo a minha sugestão de reflexão? Que é, bom, a gente usa tantas coisas de tantos povos, mas será que a gente valoriza esses mesmos povos da mesmas, das mesmas maneiras? Ou a gente só se apropria do que eles produzem e, ao mesmo tempo, ignoramos a existência desses povos? então eu tem uma frase aqui, uh, bem interessante, cadê? Apareceu pra mim? Apareceu. Tem uma frase aqui bem interessante que eu trouxe de uma pensadora, né, da internet, se você quiser, tá aí o nome dela aqui embaixo, não tá? Você tira pra mim a, a tarjazinha, Keila? Aqui, aqui, ó, Stephanie Ribeiro, Portal Gelé 10, ela diz assim, a apropriação cultural não é uma crítica sobre o indivíduo branco mas sobre uma estrutura racista nociva que apaga e silencia os demais. E não é então, não é sobre culpabilizar você, não é sobre pegar uma pedra e tacar sobre o fato de que você está usando um dread, um turbante, ou qualquer elemento de qualquer cultura, da cultura judaica, da cultura hindu, da cultura negra. Está sobre existir um sistema que se vale desses elementos sem valorizar as pessoas que pertencem a esses grupos. Essa é a grande discussão. Por que será que a gente usa elementos da cultura negra, da cultura hindu, da cultura judaica? Mas será que esses grupos têm o seu espaço de poder? Será, será que acontece? Eu já imagino que você tem uma resposta, gente. A gente sabe que não. Principalmente no Brasil, a gente sabe que os negros não têm esse mesmo reconhecimento. Então a gente precisa pensar nesses elementos e por que eles são desvinculados das pessoas que os produzem, entende? Porque se eles produzem, eles também merecem ser valorizados, assim como os povos que gozam de certo privilégio são valorizados. Então a primeira coisa que você tem que pensar é. Apropriação cultural é um debate coletivo, sistemático. Ele não deve ser individualizado. Não devemos pensar na apropriação cultural a partir de uma ideia de vamos policiar as pessoas, vamos controlar o que elas usam. Isso pode, isso não pode, isso não, vamos cancelar, não vamos cancelar, tá fora, não tá, tá certo, tá errado. Se a gente começar a entrar nessa picuinha, porque é uma picuinha, a gente se desloca do grande foco do problema, que é por que existe um sistema social, econômico, que se vale de elementos de culturas inferiorizadas, e não inferiores, e ao mesmo tempo desloca a importância desses grupos? Porque se a gente usa de elementos dessas culturas, por que não valorizamos as pessoas que produzem essas culturas? Esse é o grande debate que as pessoas não conseguem entender, o debate vira sobre posso ou não posso usar turbante, posso ou não us posso usar trança, posso ou não posso usar x coisa. Se a gente começar a entrar nisso, o debate que é desse tamanho, fica desse tamanho, ó, porque a gente fica entrando numa de o que eu posso ou o que eu não posso usar. Primeiro ponto que a gente não pode perder, então, reparem que eu coloquei algumas imagens, né? Normalmente, quando a gente fala sobre apropriação cultural, fala-se muito sobre elementos... Do cabelo, do ve da vestimenta. Reparem que você tem aí a Alessandra Negrini vestindo uma roupa de índio num bloco, se não me engano, de São Paulo. Foi uma comoção na época, muito debate envolvido. Nós temos um homem branco aí utilizando dreads, uma, uma mulher branca usando tranças. São elementos que normalmente as pessoas vão lá, ai, tá pagando micão, cancela, não deveria estar tá usando tal coisa. Tudo nos indica que o debate não é só sobre isso, tá, gente? É um debate mais complexo, mais profundo e sistemático sempre. Segundo ponto que a gente não pode desconsiderar é o fato de que a sociedade deslegiti Opa, deslegitima a importância do assunto. Quer dizer, muitos não veem uma real importância nessa discussão. Ai, gente, ficar discutindo essa bobagem, que besteira! Eu ouço música americana, eu ouço música inglesa, eu ouço música brasileira, não tem isso. A gente troca tudo o tempo inteiro. É verdade, a gente troca tudo o tempo inteiro. Imagina, eu estou agora de jeans. Aí eu comi um sei lá um croissant antes de vir para cá, tomei um chá. A gente está o tempo inteiro comendo coisas de origem de outros lugares, usando né, objetos que têm origem em outros lugares. É verdade, troca cultural está aí. Quem estiver tiver negando isso está por fora. Globalização, meu amigo, já chegou em todos os pontos do mundo. É verdade que as trocas culturais elas acontecem, mas se as trocas culturais elas sempre acontecem, por que algumas coisas são apropriação e outras não são? Né? O que será que justifica isso? Justifica-se pelo fato de que a apropriação se constrói no momento em que não é uma troca hierárquica. Ou melhor, desculpa, não é uma troca equilibrada, é uma troca hierárquica. Quer dizer, não é assim: olha, toma, você usa isso meu e eu uso o seu. Toma um pouquinho da minha cultura e eu pego um pouquinho da sua cultura. Não é assim, porque se fosse assim, estaria bonito. Eu uso um pouquinho da sua, se eu uso um pouquinho da minha, eu valorizo a sua, você valoriza a minha. Seria legal, não seria uma apropriação cultural. A apropriação cultural é sobre essa relação aqui, ó, bem pra minha mãozinha. Essa galera daqui utiliza de elementos de culturas inferiorizadas sem valorizar as pessoas que pertencem a essa cultura. Então não é só uma troca, porque troca pressupõe que haja equilíbrio e justiça. Na verdade, é uma subtração, eu estou tomando do seu grupo social elementos que você criou, que fazem parte do seu contexto. Mas a sociedade não vê isso. Ela vê assim: olha, tudo é troca, tudo é troca cultural. Então por que só usar o dread aqui é, é um problema? Porque nesse caso não se trata de uma troca simétrica, é uma troca assimétrica de grupos que detêm o poder de grupos que não detêm o poder, e esses grupos que detêm o poder vão lá nesses grupos inferiorizados e, ó, tiram deles aquilo que eles produzem e não dão os créditos, não valorizam, e vou dizer mais, ó, ainda capitalizam em cima, 200 reais um turbante, 300 reais um turbante, 400 reais um turbante, tá, e o povo negro que produziu essa cultura, será que a gente conhece? Por que a gente não conhece? porque eu conheço super sobre os americanos e eu ouço música americana e eu uso alguns elementos africanos e eu não conheço nada sobre a África né há pessoas que acham que que a África é um país sequer reconhecem a África como um continente a África é formada por vários países diferentes né com suas Todas as diferenças econômicas, sociais, culinária, enfim. Então, e aí, esse é o grande ponto. E aí eu marquei aí pra gente reconhecer, eu não, tô, eu não tenho tempo de falar profundamente sobre tudo, mas eu coloquei alguns momentos da história do mundo em que houve apropriação cultural e que talvez você nem perceba. Por que eu falo isso? Porque isso vai ser bom para você começar a dar a importância devida ao assunto. Talvez você comece a perceber, rapaz, e não é que é, menino? E não é que teve muita apropriação mesmo? e eu nem reparei que isso foi acontecendo, hein? Cheguei em 2021 com essa, achei que era normal. Primeiro ponto que eu coloco aí: blackface, espetáculos de menestréis. Blackface você conhece? Polêmica de Carnaval, pessoas que pintam o um rosto de preto, né, e que saem às ruas vestidas de negros, né? O negro vira uma fantasia. Você sabia que isso remete ao que a gente chama de festival ou espetáculos de menestréis lá nos Estados Unidos nos anos 70, nos anos 80, os Estados Unidos promoviam espetáculos que consistiam justamente nisso. Pessoas brancas se vestiam de pessoas negras, estão vendo aí a imagem que eu coloquei? E são sempre representações muito caricaturadas, entende? Com lábios negroides muito protuberantes. Olhos arregalados, muito protuberantes, quer dizer, como se toda pessoa negra tivesse os mesmos traços, ignorando inclusive que pessoas negras têm traços diferentes também, né? Não são todas elas feitas numa mesma forma. Então, esses espetáculos eram espetáculos que construíam a imagem do negro, sempre como essa figura engraçada, uh, motivo de piada. Uh, que mais? Essa pessoa que você não leva a sério. Sabe essa pessoa que faz palhaçada para você rir? O negro nunca ocupava um espaço de importância, de inteligência. Não. Ele era o bobo da corte. A pessoa usada para fazer o público achar graça e gargalhar enquanto assistia. Esse era o propósito dos espetáculos de menestréis. Hoje você tem em 2021 pessoas que ainda se vestem de negro para né, estarem lá curtindo um carnaval ou coisa parecida. Tá vendo por que é tão incômodo? Ai, mas que frescura, gente. É só uma representação. É, mas é uma representação que remete a todo um contexto de dor para uma população. Se remete a um contexto de dor, o que nos custa não fazer? Porque é tão prazeroso pintar o rosto de negro e se comportar de uma maneira tão estereotipada, né? Nesse arquétipo do negro como uma pessoa caricata, uma pessoa que causa riso. Não, o negro também pode ser a pessoa que não causa riso, que não é engraçada, médico, dentista, pedreiro, padeiro, cozinheiro, presidente, governador. Ele pode ser o que ele quiser ser, porque existem milhares de pessoas negras no mundo, assim como milhares de pessoas brancas. Um outro momento na história do mundo muito relevante é o, a maneira como os, os indígenas aparecem nos filmes americanos. Você já pescou isso? Você já teve essa experiência de ver aqueles filmes de faroeste, em que tem lá o nativo americano que luta contra o homem branco? Você já percebeu como é sempre associada uma imagem a ele meio de selvagem? De incivilizado. Como se o homem branco fosse o educado que come com talheres e toma banho e faz a barba. E o índio não. Ele é um cara de aparência repulsiva, uma pessoa com hábitos higiênicos questionáveis, uma pessoa grosseirona mesmo, selvagem. Isso tudo vai reforçando uma ideia de que o indígena é uma espécie de involução em relação ao homem branco. É assim: o homem branco, ele é a evolução do indígena. Errou rude, né? Jurou, como dizem os meus alunos. Essa é uma concepção profundamente estigmatizada e ultrapassada. Que bom. Terceiro ponto importante. Já ouviu falar no Rei do Rock? Quando você ouve Rei do Rock, você pensa o quê, Keila? Elvis Presley. Ele mesmo. Quando a gente fala em Rei do Rock, a gente fala de Elvis Presley. Por que será? Não é mesmo? Aí você vai falar, ué, mas ele não é, não? O Rei do Rock, gente? Me enganaram? Que isso? Pois é, eu te faço um convite, dá um Google. Vai no tio Google, vai lá e bota assim: Quem inventou o rock? Quais são as raízes do rock? Você vai ver que de branco não tem nada, tá? A gente fala hoje que o Elvis é o rei do rock. Por qual razão, hein? Por que será que a gente não fala as reais raízes do rock? Tá aí para quem quiser pesquisar. Eu te convido depois da aula, vai lá no Google e pesquisa as origens do rock. No entanto, a gente diz que Elvis é o rei do rock talvez porque Elvis é um símbolo americano muito forte, né? E de certa maneira a gente reafirma a posição do homem branco. Seria tão legal, né? Se a gente reconhecesse o negro como um negro como o Rei do Rock, né? O negro como o Rei do Jazz, como é e a gente sabe que é, né? Quer dizer, olha como é importante você reconhecer esses espaços de poder. Tá fazendo sentido o que eu tô te falando? Porque à medida que ao longo da história a gente vai apagando a importância de certas culturas a gente chega a 2021 com a sensação de que essas pessoas não criaram nada, de que elas não foram importantes. Foram, a população negra foi muito importante, aliás. Gente, o Brasil foi criado a partir de, né? Como é que não pode ser importante? Então, distorcer-se, apropriar da, da música, do hábito ao longo do tempo, você não tem que pensar só no agora. Pensa ao longo da história. Olha como o apagamento da cultura negra, e da cultura indígena e a distorção Faz com que nós cheguemos a 2021 com a sensação de que os negros não produziram nada. Ficaram na senzala, alguns morreram, não produziram nada. O homem branco que produziu. Isso do ponto de vista humanitário é um equívoco enorme, e do ponto de vista histórico, não faz qualquer sentido. Então, resumidamente, não faz sentido. Tá? E por que a gente tem essa sensação? Porque muita coisa ao longo do tempo foi sendo distorcida e apagada intencionalmente ou não. Não podemos deixar de considerar ainda a cultura como uma fantasia. Hoje assim, é um debate muito grande. Em épocas de carnaval é muito comum que as pessoas se vistam como né, uma cultura ou outra também vale a pena a gente pensar. Né? Será que é legal? Será que não é? E de novo, se ainda assim você achar que faz sentido usar, você não está proibido de usar. Não tem a patrulha da roupa alheia que fica ali te acompanhando, dizendo: Ô, oh, isso não, isso pode, isso não pode. Mas será que eu conheço desse povo? Será que eu entendo? Enquanto está tendo um genocida, um genocida, um genocídio indígena, eu me, eu me preocupo? Será que tá, enquanto tá havendo a morte de um povo no Oriente Médio e eu uso, vai lá, uma roupa, será que eu. Tô entendendo? É tão, seria bom né, se a gente conseguisse entender que o povo indígena sofre, que o povo negro sofre, que tem preconceito contra uh, o povo judeu. E poder usar isso reconhecendo esse valor. Isso é que é o legal, você poder usar as culturas e ao mesmo tempo entender o valor que elas têm. Isso é bem mais legal, né? E por último, é o último, acho que é, cultura como produto ou moda. A indústria olha assim e fala. hum, não sei não, hein? Esse negócio de dread, dá um nicho de mercado bom, aí você passa assim pelas ruas e começa a ver, aqui se faz dread, liga aqui, ligue pra mim, ou oh, modos de fazer turbante, do, turbante de graça, turbante a 200 reais, quando você começa a perceber que a indústria tá se mexendo, a indústria do comércio tá se mexendo, é porque aquele objeto foi transformado em produto, e produto é din-din, money, bufunfa, então é interessante... Capitalizar em cima desses objetos, porque esses objetos passam a ser motivo de troca e motivo de venda. Então, olha quanta coisa está sendo marcada pela apropriação cultural e você talvez nem fizesse ideia. Tudo isso aqui é só uma pinceladinha, tá? Tem só um, um refresco para você conseguir entender o nível da importância. Cadê? Aqui. Coloquei também os símbolos religiosos. Reparem aí, alguns símbolos religiosos são usados pela gente de uma maneira. Às vezes meio irresponsável. Será que você sabe o que isso significa para aquele grupo? Às vezes tem um, um sentido super uh, divino. Uh, será que não é importante entender o quanto isso é importante para um outro grupo? De repente você decide que, ah, não quero usar. Talvez valha a pena deixar para esse grupo usar. Então, utilizar de elementos culturais, religiosos de outros grupos também pode ser. Um risco que você está correndo ou uma demonstração de que a gente não entende muito bem a importância desse grupo. Bom, falei sobre o fato de que a discussão não é individual, falei sobre o fato da sociedade deslegitimar. Talvez agora, vendo tudo isso que eu mostrei, você passe a legitimar. Não podemos desconsiderar também que esse debate é muito inacessível para uma camada enorme da população. A gente está discutindo aqui no Proenem, que bom que a gente está podendo ter essa discussão. Me sinto super privilegiado de poder compartilhar. Esse debate com você, mas sejamos francos, pessoal, tem uma camada considerável da população que nem acesso à internet tem, viu? Se não me engano, a última vez que eu vi o censo do IBGE, cerca de 40% da população não tem acesso à internet. Você ouviu o que eu acabei de falar? 40% da população não tem acesso à internet. Isso é gente pra caramba, cara. Imaginando que o Brasil tem cerca de 200 milhões de habitantes, um pouquinho mais, tá? Cerca de 200 milhões de habitantes. 40% da população não tem acesso à internet. Você acha mesmo que as pessoas estão debatendo sobre isso, gente? As pessoas estão preocupadas com ter o arroz e feijão para comer na mesa. Né? Elas estão preocupadas em dormir cedo para acordar no outro dia e pegar um transporte público. Então é realmente o caso da gente levar essa discussão a outras camadas democratizar a discussão, torná-la mais acessível a quem precisa participar esse debate é importante para o Proenem é importante para as outras escolas é importante para o Brasil nem que seja para alguém levantar o braço e dizer assim não vejo dessa maneira eu acho que eu discordo até a discordância é importante eu estou vendo aqui no meu ladinho aparecerem algumas perguntinhas vamos lá vamos ver se tem coisa boa para nós vamos lá cadê Ceará é o meu país eu tenho parente no, no Ceará, tá? Professor, boa tarde, boa tarde. Ceará é o meu país. O símbolo do coração de K-pop feito na mão pode ser considerado um símbolo de apropriação cultural? Gente, eu, desculpa que eu tô por fora. O, é isso aqui? É esse esquema? Eu eu sei, eu sei <laughs> Você tá vendo? Eu nasci em 1990, gente. Eu já tô levemente atrasado em relação a. Vê só, é... o K-pop, K-pop e é aí me perdoe se eu estiver falando uma besteira, mas me parece que é um gênero musical essencialmente oriental. Uhum, que me salva. É. É sobre não, isso? aí falando é. no nos 90, tá? Me parece. Eu também acredito que sim. É, não é assim. Eu, eu não sei se é isso, gente. Eu vou ser bem sincero, mas eu acho que é isso, um símbolo de coração feito na mão, ou é um desenho assim de coração. Eu nunca vi esse negócio. Mas mesmo que tivesse visto, eu tenho resposta para te dar. Isso não diz respeito exatamente a um elemento cultural histórico, tá? Me parece que tem a ver muito mais com o nicho musical. Então, a questão da apropriação cultural tem uma relação muito íntima com as camadas históricas. Então, me perdoe se eu não entendi se era isso <laughs> ou se era um coração na mão. Mas sendo uma coisa e outra, a princípio, tá? Não me parece que seja. Talvez conhecendo o símbolo melhor, entendendo o que, que é, eu possa te dar uma resposta um pouco mais precisa, tá? Eu vou me atualizar, prometo, eu não ouço K-pop. Desce um pouquinho para mim, Keila. Ariane Costa. Muito excelente o projeto da semana, muito obrigado. Gostaria de saber se tem aula para o aluno ProENEM na plataforma ou aqui no YouTube sobre repertório sociocultural. Vou te contar um segredo? Tem. Há ah, de ter, terá. A gente ainda vai discutir sobre repertório. Aliás, o, o Ariane, essa é uma aula de repertório, viu? Quando eu comentei sobre os espetáculos de menestréis, quando eu comentei sobre Elvis Presley ser o rei do rock. Tudo isso é repertório, pessoal. Ó, vamos, vamos atentar. Isso tudo é cultura. Falar sobre isso é sobre repertório sociocultural. Então você nem precisa ter aula de repertório. Você está tendo aula de repertório, ok? Tem mais? A religião pode ser uma apropriação cultural? Primeira vez que escuto falar sobre isso, agora fiquei na dúvida. Eu não estou vendo o nome, Keila, me ajuda a ver. É, é Thaís, Thaís Thaís, você fala assim: a religião pode ser considerada uma apropriação? Não, a religião é um fenômeno social. Quando você se vincula a uma religião, vamos lá, vamos imaginar que você é católico, né? E aí você passa a ser do candomblé ou do espiritismo. Você não está se apropriando culturalmente disso. Você está se filiando a uma corrente dogmática que acredita em algumas premissas. Então, se trata de uma, de uma apropriação cultural, não. Se você está fazendo isso né, de bom grado, porque crê e porque quer... Tá tudo certo, você é livre para escolher catolicismo, hinduísmo, espiritismo, onde quer que seja, tá? Um outro ponto que a gente não pode perder de vista, gente, que é o ponto número 4, é como os objetos culturais influenciam para a apropriação cultural e para o apagamento de certos grupos. Quando eu falo a influência, veja que eu digo aí, influência da mídia e dos objetos. Filmes, novelas, seriados e festivais Podem colaborar para esse apagamento. E você nem percebe, sabe por quê? Você não vê. Como é que você percebe uma coisa que foi apagada se você não tem acesso à a, a fonte? Você olha para uma novela e pensa assim: ué, tá tudo certo. Você sabia que há um tempo atrás essa novela causou um verdadeiro rebuliço nas redes sociais? Você lembra dessa novela? Eu acho que faz aí uns dois anos, talvez. Me desculpe se eu tiver equivocado, mas a novela Segundo Sol incomodou muito, principalmente a população negra no Brasil, sobretudo a população baiana no Brasil. Essa é uma novela que se passava na Bahia e nós sabemos que a população baiana é uma população predominantemente negra. Curiosamente, ou não tão curiosamente assim, a novela praticamente não tinha em seu elenco uh, atores negros. O que parecia ser um contrassenso, né? Muitas entidades da sociedade ficaram escandalizadas. Como você transmite uma novela que se passa na Bahia e não se preocupa em trazer atores é, negros, né? Porque essa é a realidade histórica, sócio-histórica da Bahia. E aí criou-se uma tentativa de fazer da novela um filtro meio avermelhado para que as pessoas ficassem meio coradas. Mas não deu muito certo. Inclusive, o próprio Ministério Público notificou a Rede Globo na época, informando o quanto era perigosa essa, essa imagem que estava se criando a respeito da Bahia, que é uma imagem que não condiz com a realidade. Então, você está apagando esse espaço do negro desse espaço da novela das nove. Isso aconteceu também no baile da, da Vogue, que, se não me engano, foi há quatro anos, cinco anos, em que a Vogue, que é uma revista de moda. Internacionalmente conhecida, propôs um baile cujo tema era, se não me engano, África. Ou parecido, tá? Riquezas da África e tal. E aí muitos atores, globais e não globais, estavam presentes na festa da Vogue, vestindo elementos da cultura africana. Isso levantou o um debate sobre o quanto desses atores sabiam ou não o que estavam usando e o quanto da Vogue entendia ou não, valorizava ou não a cultura negra. Será que valorizava sempre ou valorizava somente para criar uma indumentária para uma festa? Também foi um debate. Um outro debate muito presente é como as culturas egípcias são retratadas em novelas da, é, do Brasil, né, de modo geral, em filmes, que já percebeu um pouco disso? Como é que era o fenótipo do povo egípcio, hein? Depois já se dá um Google, vai lá ver. Fenótipo do povo egípcio. Você vai perceber que aparentemente os atores escolhidos para retratarem o povo egípcio não têm tanto assim a ver com os reais traços do povo egípcio. Por que será que acontece esse apagamento? Quais são os efeitos desse apagamento? Eu coloquei aí alguns efeitos. Quando você vai apagando o povo egípcio, vai apagando o povo negro, vai apagando o povo judeu, ao longo do tempo você acaba enfraquecendo ainda mais os elementos históricos, né? Você esvazia, parece que esses grupos não tiveram nenhuma importância. Na verdade, eles também criam tendência, inventam pratos, criam gírias, criam roupas. Ao ser tudo isso esvaziado, faz parecer que basicamente o homem branco cria tendência o tempo todo. Não, negros criam tendências, judeus criam ten tendências, egípcios criam tendências, criaram tendências, enfim, né? O, o, todo mundo produz cultura. Uh, por mais que você goste de alguns e desgoste de outros, outro problema grave é o fortalecimento empecilhos para o fortalecimento do processo do empoderamento. Quer dizer, como é que esses povos vão se empoderar, criar poder sobre si? Como é que eles vão se reconhecer nesse espaço se a gente está apagando a história deles? Para eles se empoderarem, a gente precisa dar o devido valor, senão você atrapalha o processo de empoderamento. Para quem não sabe, em Poder. Vou até botar a mãozinha aqui. Cadê? Aqui. Opa, aqui, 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 aqui. Ah, peguei. Pegou? Pegou? Empoderar? Algumas pessoas falam empoderar. Empoderar. Tomar o poder pra si. Portanto, tomar. Consciência de quem você é, qual é a sua ancestralidade, qual é a sua genealogia, de onde veio o seu povo. Reconhecer tudo isso faz com que você tenha mais poder sobre si mesmo, sobre a sociedade. Mas se a gente apaga a história desse povo, como é que esse povo vai se empoderar? Terceiro efeito negativo: a perda dos espaços de representatividade. Como seria bom né, ligar a TV e ter uma novela em horário nobre na Rede Globo, que é um canal de, né, de alcance enorme. Ter uma população predominantemente negra. Isso seria super importante para a comunidade negra. É o que a gente fala de representatividade. Isso traria ao horário nobre um olhar diferente sobre a Bahia. Eu tive a experiência de ir à Bahia há um tempo atrás, já sei que menina Keila. Também veio de lá, é, eu tive a experiência de ir lá há dois anos. Achei maravilhoso o estado. Eu conheci basicamente Salvador, que é onde o turista fica, né? Naquele intervalo ali, Rio Vermelho e Salvador. É, mas achei, fiquei encantado pelo estado e seria ótimo que as pessoas pudessem ter esse acesso, mesmo que fosse via novela. Nem todo mundo tem condição de ir até a Bahia. Ótimo, então, poxa, que legal esse espaço de representatividade que poderia haver. Por último, a manutenção do quadro de intolerância. Se a gente coloca mais esses espaços para esses grupos aparecerem, a gente coloca o debate sobre preconceito, a gente coloca o debate sobre empatia, sobre tolerância. Se a gente se apropria de tudo, como é que esse debate vai acontecer? E aí a rejeição aos grupos minoritários vai continuar existindo. Eu tenho ainda dois minutinhos para perguntas, temos? Bora lá, fechar com chave de ouro. Deixa eu ver. Hum, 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 hum. Uma pessoa branca viu de uma capoeira ali. Uma pessoa branca praticar capoeira é apropriação? E aí, Talita, eu vou voltar lá naquele ponto que a gente começou esse nosso encontro. Lembra que eu te perguntei que a discussão não era sobre pessoa fazer ou não fazer? Lembra que eu falei isso, que era sobre sistema? Porque eu tô, eu tô tentando te relembrar isso. Porque eu acho um pouco ingênuo da minha parte, até mesmo num tempo de, em termos de lugar de fala, tá? Assim. É... Bom, eu não sou uma pessoa que joga capoeira, eu sou uma pessoa que me identifico com um grupo étnico. Então, eu te dizer assim, olha, é, é, apropriação sim, viu? Não pode, não. Ou dizer, não, não é, tá tudo tranquilo, pode jogar capoeira assim, ou, ou dançar capoeira, como algumas pessoas chamam. Eu acho que seria um pouco ingênuo da minha parte, eu estaria, estaria me, intreme, me intrometendo num espaço que não me diz respeito. Então, assim, eu tô menos preocupado se alguém. Né, de uma cultura que não é a cultura negra, nós sabemos que a capoeira por muito tempo era uma luta dos negros de proteção, né? a gente sabe disso, de luta se transformou em dança, a gente ressignificou a capoeira. Não será eu ou qualquer outra pessoa que vai dizer assim, pode, não pode. Eu fui, eu comentando agora há pouco, eu fui à Bahia, agora, Salvador, faz uns dois, três anos, e eu vi pessoas brancas dançando capoeira, pessoas negras, eu vi idosos, eu vi crianças, eu vi gente gorda, eu vi gente magra. Que bom que eu vi todo tipo de gente e que tomara que esses espaços da capoeira possibilitem a essas pessoas conhecerem sobre a história negra. Conhecer que quando o negro fugia da senzala, ele se protegia nos quilombos e que quando ameaçado pelo senhor de engenho, pelo capataz, a capoeira era usada como uma forma de defesa pessoal. Poxa, que legal poder hoje conhecer dessa cultura, participar de uma roda de capoeira e ao mesmo tempo reconhecer sua importância. Então não é sobre ser ou não ser, poder ou não poder, é sobre reconhecer a importância do povo envolvido ou não reconhecer. Pode parecer, talita que eu estou escorregando para não dar resposta, mas eu não estou escorregando, eu estou te dizendo exatamente o ponto, que é pode ou não pode, é apropriação ou não é apropriação, mas não é sobre isso. É sobre vai lá, eu na condição de pessoa branca, posso dançar, barra, lutar, capoeira? ao mesmo tempo também reconhecer o seu valor, também conhecer sobre esse povo. Gente, queria ficar aqui semanas com vocês, tinha tanta coisa para dizer ainda, mas tudo que é bom dura o tempo necessário para se tornar inesquecível. A gente vai se falar mais por aí, pelos corredores do ProENEM. Foi bom estar com você e brincar com você, eu sigo on e roteando, a gente se vê mais, tomara que tenha mais encontros desses. Eu amo falar, eu escolhi esse tema assim a dedo, porque eu adoro o debate, eu acho que é um debate que rende assim... Vários churrascos, mas o tempo é realmente implacável. Então, um beijo no seu coração. A gente se vê pelas redes sociais, aqui pelo ProENEM. E é isso, vamos estudar, tá bom? Já, já tem outra live, então fiquem por aí. Tá? É, overdose de mim. Daqui a 10 minutos eu tô de volta. Valeu! Beijo, gente. Até a próxima. Agora, somos mais de um milhão. Faça parte da nossa família. Acesse nossas redes. ProENEM, sempre com você. We gotta celebrate living. We gotta celebrate the beauty of the world that keeps on giving.